Ó, tamo no ar. Porra, Miltinho Vieira, fera, valeu pela moral, cara, obrigado. É isso, um prazer, pô, vamos com tudo. Vamos. A gente quase gravou uma vez, aí deu um rolo qualquer, você tinha uma aula, acho que aí não deu tempo, e aí meio que esfriou um pouco a nossa conversa. O Dudu falou, pô, vamos gravar com o Miltinho Vieira. Eu falei, cara, demorou. Entra naquele ciclo de convidado, assim, e acabou não dando certo. Falei, porra, a gente já tinha que ter feito isso há muito tempo atrás, né, cara? Como é que estão as coisas por aí hoje? Você tá onde? Você tá no Rio? Estamos no Rio aqui, a Rio Fighters, no Clube Casa de Espanha. Dudu veio aqui esses dias fazer uma visita. Eu fiz uma obra agora para receber os alunos agora nessa pós-pandemia. Nossa. A galera chegar na academia feliz, ver que não, por aqui não caiu, né? Estamos levantando sempre. Legal. E encontrei ele, também comentou sobre isso. Eu falei, claro, vamos botar para acontecer. Ele está me ajudando agora num projeto novo meu. E vai acabar estando mais aqui também. E graças a Deus estamos aí, né? Falando. Que massa, cara. Quer falar do projeto? Já pode falar ou tá desenvolvendo ainda? Sim, já podemos falar. Eu já estou trabalhando nele já há algum tempo. Na verdade, são videoaulas, né, que a gente vai tá vendendo, tá dentro da Hotmart, que é uma plataforma de aula de cursos online. E, cara, é um trabalho que eu tô amarradão de fazer. Que até legal. O feedback que eu tô tendo de quem eu tô mostrando, até porque tem a parte de tradução, de legenda em inglês, que vai estar todo legendado. Eu mando pra galera lá do que eu conheço, lá de fora, e o pessoal muito amarradão. Tipo, no conteúdo, eu acho que o meu diferencial realmente é ensinar, e a maneira que eu consigo passar pra pessoa, pro aluno que tá aqui aprendendo, tem uma sensibilidade diferente, o cara acaba realmente aprendendo as posições. Então, querendo lançar agora, na verdade, eu queria ter lançado em outubro, que ia cair junto com o meu aniversário é outubro, então eu tinha esse pensamento, mas a pandemia atrasou as gravações, a gente teve que parar as gravações realmente. Parou completo, você não nem gravou? Cara, eu fiquei 3 meses realmente isolado com a família, muito preocupado, a academia realmente fechada, os profissionais também sem treino aqui, os profissionais estavam treinando na pracinha, se reunindo em algum lugar, porque realmente eles não podiam parar, então a gente teve que parar também o processo da videoaula, todo o processo de lançamento que a gente está começando agora, né? É um pré-lançamento, de estar mandando. Isso aqui já faz parte, essa divulgação, sim, desse pré-lançamento que eu estou conversando com você aqui. E, poxa, eu já estou com gravado já 100 posições, na verdade. Que legal. As posições. Cada bloco tem 10 posições e depois, no final, ainda tem um apanhado geral sobre o que a gente falou. Então, um conteúdo bem, assim, informativo e que a pessoa vai pegar e adquirir conhecimento. E a galera vai e assina, vai ser uma plataforma, o pessoal vai e faz uma assinatura mensal. Na verdade, agora pós-corona, eu fui e gravei coisa pra caramba, a gente acelerou, mano. Teve um dia que eu fiz pra 50 posições, eu não fiz esquerda, não fiz nada bem na cabeça. O cara que é o meu sócio, o Clau, que tá trabalhando comigo junto nisso, que já tá no mercado há muito tempo de videoaulas, assim, então ele, cara, como é que tu consegue falar isso tudo e tipo, em ordem? Porque não é tipo, uma coisa lá, outra coisa, não, vem em ordem. É, tem que fazer um nexo, porque conecta uma na outra pra não ficar meio bagunçado, né? Que massa. Eu tô na história, eu falei, pô, Clau, calma, ainda tem 1000 ainda pra mostrar. Então hoje eu tô com um conteúdo bem legal já pra fazer esse primeiro lançamento. Já tem um conteúdo para um próximo lançamento, então eu tô com um conteúdo tão bom agora que a gente, de repente, já lança até com assinatura. Entendi. O cara tem um pacote, ele vai ser um assinante e ter a oportunidade de ter todo o conteúdo que tem ali dentro. Entendi. Até as minhas aulas, dentro dessa landing page que eu botei ali de venda, nesse processo de estar fazendo a assinatura, o cara vai ter a oportunidade de estar assistindo a minha aula, né? Que eu tenho uma aula aqui que é sem kimono, que é segunda, quarta, sexta, às 7, que antes do coronavírus era lotado, mas caraca, já a gente vai estar
imune totalmente disso e vai estar lotado de novo e, pô, muita informação, muito treino legal. E a pessoa ainda vai ter a oportunidade de todo dia estar assistindo a aula ali. E você vai fazer tipo um live da aula? É, o live ele acaba tendo uma dificuldade maior, mas ela vai ter, no primeiro passo, a ideia para funcionar, ela já tem o conteúdo assim, tipo, acabou a aula, o conteúdo já vai entrar no dia. É, ali. Live que eu digo assim, tipo, você vai filmar a aula ali ao vivo, né? Enquanto... É, vai ter. Que legal, meu. Cara, que legal. Na academia, pois, segurança, elas são muito boas também, ela já pega até, às vezes eu brinco, ó, quem perdeu a aula hoje, ó, gravei aqui pra galera. Que massa. E é legal porque a própria galera da academia vai se amarrar nisso, porque eles gostam, a galera gosta de se ver rolando e tal, né? Bem massa. É uma corrente que vem trazendo engajamento de todo mundo, de quem tá ao redor dessa galera que tá aqui na academia com a gente. É. Cara, você falou então, durante a pandemia, a gente ainda tá na pandemia, se Deus quiser, no finalzinho dela, você fechou completamente, então, né? E agora tá completamente reaberto, tá com restrição, como é que foi? Cara, estamos seguindo as leis, na verdade, a academia nem tá muito cheia, porque muitos alunos falam, ah, vou voltar quando tiver o treino, tipo, quando tiver o sparring, que é o pessoal do MMA amador e Muay Thai, os caras querem lutar, querem manobra, querem lutar. No caso do jiu-jitsu, a mesma coisa. O cara, na hora que liberar o rolo, eu vou voltar. Então, eu tenho muitos alunos que ainda não voltaram só porque não está totalmente liberado. Então, está mais ou menos também... no mesmo esquema daqui, né? Tipo, aquele espaço separado, posição e tal. Deus, a minha academia me proporciona um lugar grande. Meu tatame é grande. Eu tenho 130 metros quadrados de tatame. Sem nenhuma pilastra no meio. Tatame do Alamur. Eu separei, nós temos 16 áreas. Um 2x2, com mais um de espaço. Uau. Coloquei um saco de pancada em cada área. Então acaba que a aula, eu consigo trazer uma aula realmente com espaçamento, realmente com distanciamento e de verdade, porque o pessoal, pô, faz trabalho de pezinho no Muay Thai, o MMA trabalha no saco e no chão também, acaba trabalhando double leg, eu faço um apanhado de coisas que a galera tá gostando, mas tem muita gente que só quer voltar pro... Quando o bicho estiver pegando. Vai ter que. O que acabou acontecendo é que a galera foi se reinventando também, né? Eu tô vendo você, por exemplo, com aula, com agora vai. Um curso online, Rickson tá lançando a parada dele, o Renzo. A galera teve que se reinventar, né? E, cara, no final vai tudo adicionar para um conteúdo melhor, né? Esse negócio de aula em casa é muito legal. Eu fiz aqui na minha garagem, eu botei um tatame lá, tinha uma televisão que eu não tava usando. Pô, eu tô aqui nos Estados Unidos, né, cara? A televisão aqui custa $100. Aí eu fui lá, tinha uma televisãozinha que a gente não tava usando, botei ali na garagem, ligo na Galer do Renzo. E você vê posição e tem um dummy aqui, mas tem minha filha, tem minha mulher, treina em casa, cara. Não tem... Muita gente que tá assim. Entendeu? Muito legal, cara, muito legal. Porque isso depois que acabar a pandemia também, se você criar o hábito, fica, pô, faz umas posições em casa e vai testar na academia, né? Aprende outra lá na academia. As videoaulas mesmo, esse projeto de vender essa aula, esse curso online, já é antigo. Porque, pô, muita gente já me namorou para isso. Ó, vamos fazer isso. Aí eu vou fazer, aí eu vou investir, mas eu girando, as coisas acontecendo, deixando meio que de lado. E nesse momento agora, antes, não foi nem pela pandemia, chegou uma pessoa certa, enfim, que resolveu investir, que resolveu estar junto na parceria. E o trabalho funcionou, tá maravilhoso, tá lindo. Que legal, cara. Tá lindo. E eu tenho até no meu Instagram, se a galera quiser dar uma olhada lá. Fala o teu Instagram aí, eu vou botar aqui pra. É o Miltinho Vieira MMA. Tá. Miltinho Vieira MMA. Arroba Miltinho Vieira MMA. Vou até fazer uma coisa. Vou botar uma prévia hoje lá. Já. Que dia que você vai. Eu vou jogar no ar provavelmente semana que vem. Na verdade, edita isso tudo, né? Não precisa. Tá de boa. Tá de boa. Eu vou jogar. Prévia aí, você vai me dizer quando vai entrar esse programa, que eu vou jogar a prévia dessa aula aqui, que eu tô gravando na videoaula no Instagram pra galera dar uma olhada. Ah, que massa, fechado. Botar isso no ar. Beleza, entendeu? Então. Massa. Ali. Então eu vou colocar o Insta do Miltinho aqui. Eu
com o inglês, já com o negócio todo, que eu ainda não mostrei pra ninguém assim. Ah, que massa. Então eu vou colocar o Insta do Miltinho aqui, quem estiver assistindo, clica lá, vai lá no Instagram dele e dá uma olhada, que aí a aula vai estar, a gente coordena direitinho, aí a aula já vai ter uma... um sample da aula no ar já. Aí você falou que tá para lançar em outubro e não, outubro, você queria lançar em outubro, né? É, mas vai dar uma atrasada. Entendi. No, mas esse ano sai. Então, beleza. É só porque eu quero trazer mais qualidade. O produto já tá pronto. Eu quero conseguir fazer um lançamento, um pré-lançamento melhor, entendeu? Divulgar, fazer esse tipo de coisa que a gente está fazendo aqui, conversar isso. Sobre o assunto, trazer o interesse do pessoal. Para realmente poder botar esse produto mais e ser um sucesso. Pô, perfeito. E aí, a hora que... né? Com a ajuda dos amantes da arte suave. É, com certeza. E a hora que tiver live, se quiser, vai ser daqui a alguns meses mesmo, a gente faz outro e já dá uma reforçada. Aí já vai tá rolando, você tem como explicar melhor e tal. A gente faz mais um, a gente faz de novo, então. Tem grandes nomes me apoiando nesse projeto. Eu acho que tá sendo os embaixadores, né? Aquele pessoal quem indica realmente, dá mais uma carimbada, né? Um certificado de qualidade no produto. É, pô. E cara, tem que ter uma pessoa que tenha o know-how para fazer uma parada dessa, né? Eu achei curioso que você falou que você acha que o teu ponto forte é ensinar, cara. E eu tava dando uma xeretada na Wikipedia aqui, olhando tuas lutas e a data. A última luta sua foi em 2013. Uhum. E você acha que esse amor por ensinar foi meio que te afastou da luta? O que você achou? Como é que foi essa decisão de... Cara, acho que a coisa mais difícil pro cara que luta em alto nível é saber a hora de parar, né, cara? Meio que parou no teu ápice ali, né? Foi um negócio diferente. Na verdade, fiquei muito desanimado com aquele resultado que teve no UFC, na última luta, e eu estava num momento, meus filhos estavam para nascer, eu já estava muitos anos lá na BTT, eu vi todo o processo de quem chegou, de quem foi embora, de quem deixou de vestir a camisa, eu vesti a camisa até o final, fiquei no meu limite, por conseguir o meu projeto, quero entrar no UFC, eu já estava com a idade, tipo, querendo, já tinha lutado em todos os lugares do mundo, que você possa imaginar, já viajei o mundo inteiro. Mais ou menos, você tá com o quê? 41 agora, é isso? 4-1. Você tava o quê? Com 30, foi 7 anos atrás, pô? Você não tá com. Você tava com 33. 33, já. Tá bom, não tá. Tava rodado, mas não a ponto de querer parar, não. Uhum. Mas eu tava querendo realmente fixar o meu pé, tipo, correr atrás de um. Como é que eu posso dizer? De uma plataforma mais firme, não tá treinando num lugar para ser lutador, porque, como tu falou, 33, 34 anos, daqui a pouco eu vou parando. Eu tinha que ter uma estrutura boa para viver, para ajudar minha família, sustentar meus filhos. Estavam vindo um casal de gêmeos, na realidade. Ah, caraca. Eu lutei essa luta, eles estavam na barriga para nascer. E foi isso. Quando eu saí da BTT, na verdade, eu não fui para nenhum time. Eu saí realmente para fazer um projeto novo meu, que era dar aula, ter um time profissional, ensinar, porque até na própria Brasília Top Team eu ensinei muito, eu ajudei muito a puxar os treinos lá, desde o primeiro dia que eu cheguei lá, eu nem ia treinar, eu acabei treinando por causa do Minotauro, porque depois que eu cheguei eu fui convidado pelo Zé Mário, ele não estava na academia, o Bebel me recebeu na academia, beijo Bebel, te adoro, saudades de todos. Murilo também não estava na academia e o Bebel falou, pô, se o Zé Mário te chamou, não posso liberar você de treinar. Eu fiquei lá vendo o treino foi acabando, o pessoal foi indo embora, Minotauro já chegava um pouquinho tarde, Minota chegou, já não tinha quase ninguém para treinar, ele olhou para mim, pô, tu não treina não? Eu falei, se os caras deixarem, eu treino. Aí que eu comecei a treinar ali, ter uma aptidão, e já nesse primeiro dia, que eu já ensinei triângulo de mão, mostrei várias posições legais. Então eu já tinha o hábito de estar puxando um treino na BTT uma hora ou outra, quando não tinha ninguém de frente. Eu já fui, né, eu já vim para o Carson, eu já dava aula em Vila Isabel na minha academia. Uhum. Já dava aula de luta livre, eu já tinha uma turma lá em Vila Isabel que tinha 40, 50 então, alunos. Então, você veio da luta livre, né? De quem que você veio da luta livre? Porque no Brasil a gente fala luta livre, vê só o Marco Ruas na cabeça, mas tinha uma... Eu...
Olha, já contei essa história diversas vezes sobre meu mestre. Meu mestre é um cara que nunca gostou muito de se divulgar, enfim, ele teve alguns problemas com algumas pessoas da Luta Livre na época e para não ter um problema maior, ele se afastou, tanto que a minha equipe, a equipe Jop, né, que é do Jefferson Oliveira Pereira, e na verdade o problema dele com a Luta Livre foi exatamente ele treinar com a galera do Jiu-Jitsu. Malibu até fez uma entrevista agora, o mestre odeia entrevistas, essas coisas com ele, e foi esclarecedor para muita gente, mostrar como o Jefferson era um cara bom. O Malibu chegou e falou na entrevista que o cara pegava todo mundo, ninguém pegava ele, era infinalizável, e o Jefferson ficou cheio de vergonha. Mas é interessante, porque onde eu fui na minha vida, e chegava, caraca, de onde é teu chão? Pô, sou aluno do Jefferson. Pô, Jefferson é foda, pô, caraca, Jefferson é foda, eu não sei o que. Então a galera da luta daquela época conhece o Jovem, entendeu? É por isso que eu me defino como uma luta livre diferenciada, justamente porque a gente sempre teve out da luta livre, por problemas, assim, daquela época. Naquela época o pau cantava na rua, né? Não tinha bullying, não tinha... Era a época dos brabos, né? Não. Época boa, né, pô? Pô, bicho. Qualquer lugar, parceiro. Então foi meio que isso. Então eu vim da Jovem, já sempre ensinei. E voltando ao que a gente estava falando, é Rio Fighters. Eu quis construir uma coisa legal. Pô, pra tu ver, eu tô com 6 anos de Rio Fighters hoje, eu tô, entre aspas, estabilizado, assim, sabendo que o meu negócio foi um ótimo negócio, que tá indo pra frente, que tá dando tudo certo. Num momento desse difícil, onde todo mundo tá desesperado, eu, graças a Deus, tô conseguindo. O meu trabalho que foi feito em 6 anos me deu uma estabilidade pra eu estar aqui hoje, tranquilo, fazendo um trabalho, como eu te falei, pô, fiz uma puta de uma obra aí, todo mundo parou, eu deixei uma obra pronta, pra que a academia já tava top, eu deixei ela mais top ainda. Legal. Sempre botando produto, as coisas. Então é isso, eu precisei realmente parar só pra dar uma estrutura de vida, de dinheiro, fazer... Faz sentido, né, cara? Aqui, eu tô precisando de um lugar com uma cachoeira. É. Eu fui construir a minha cachoeira, entendeu? Fui construir o meu alicerce aqui, que é a Rio Fight. Agora... Eu luto até amanhã, semana que vem, entendeu? Só preciso dar uma boa proposta. Ah, tá certo. Essa desvalorização que existe no MMA nacional, não tá. Tá complicado, entendeu? Né, cara? Mas era isso que eu ia falar mais ou menos agora. Tá. Pode ver, 42, seco, tá bom, no shape, em forma. Eu quero, treino com os bichos aí, irmão. Meus profissionais são foda, irmão, são foda. Pica das galáxias, a gente ganha tudo, graças a Deus. Tivemos um ano de 2019 só de vitória. Todas as 20 e poucas lutas, apenas uma derrota no ano inteiro. E, pô, treino com eles todo dia. Né? E eu mostro aqui como que é dar trabalho. Eu falo pra eles, pô, tá dando trabalho pra mim é porque eu tô sem gás. Porque se eu tivesse com gás, a minha experiência, ele sabe, eu acelero. Então eu tô pronto, cara. Tipo assim, eu não parei. Uhum. Eu não tô dando aula barrigudo, cansado, pelo contrário, eu tô dando aula, eu tô treinando. Hoje mesmo fiz um treinão com eles, vindo de um sparring de ontem. Como eu falei, o profissional continua trabalhando. Uhum. Todos os atletas aqui são testados, a gente tá fazendo teste de 15 em 15 dias deles. É um grupo de 12 pessoas fechadas, entendeu? Que estão com responsabilidades, com lutas marcadas. Então, existe, gera uma confiança, né? Gera uma quarentena de grupo, na verdade, que a gente faz, entendeu? E eu tenho 12 atletas que, graças a Deus, é o meu time querido. Eu falo pra eles, eu não quero nem que entre mais e nem que saia. Nem que saia ninguém, né? Entendeu? E também não quero que entre mais. Redondinho. Então tá dando tudo certo. Foi por isso que eu parei, mas eu falo. Eu nunca falei que me aposentei. É, então. É interessante isso, porque, pô, ficar nessa vida de... Oh, vai ter uma lutinha aqui, vai ter outra lutinha lá com uma família pra sustentar, é pesado, né, cara? Não tem jeito, né? E ao contrário do que se achava, com a popularização do MMA, barateou a bolsa dos caras, né? É estranho isso. Os caras ganhavam mais nos anos 2000 do que agora, tipo, de 2010 pra cá, assim, né? Certeza. Não é? Pô, você vê, cara, a bolsa de cara que começa no UFC, acho que é 10 mil dólares, cara. Porra, tem noção? Se o cara ganhar, é 20. Né? Ninguém nunca lutou o Pride, não sabe como é bom. É, então. Primeira luta. Pois é, cara. Tinha, porra. Eu tive uma luta lá,
tu já é tratado como se fosse um campeão, pô, super bem, porra, fora o próprio público, pô, que chega ali o tempo todo, pô, caraca, os caras me conhecem já, não. Mal, né, todo mal. Tanto o atleta ali que é outra vida, outra vida. Tanto que a galera fala com carinho até hoje do Pride, né, cara, e até a gente que é fã, rola aquela nostalgia do Pride, foi tudo feito... Do jeito que tinha que ser feito, né, cara? Muito legal. A lua aí, né? Aí atrás de você já diz tudo, né? É? É, olha lá. Logo larga lá. Só tem um posterzinho do Pride ali atrás, tá vendo? Ó, na parede embaixo da TV. Boa, tô vendo. Tem um posterzinho lá também. Tem várias lembranças também, tem várias lembranças. Cara, então vamos falar um pouquinho disso. Pô, lutou, você lutou o Shoto, você lutou o Pride, aí foi... Tem... O Strike Force, eu tô falando os principais, porque teve uns e outros ali. Mano. Mas, assim, dos mainstreams foi o Shoto, o Pride, Strike Force, UFC, foi pro ADCC. E pra galera, se tiver alguém que não é muito familiar, é o inventor, o criador do Triângulo de Mão. A galera também conhece o Anaconda Choke aqui, eles chamam, né? Como é que... Só nas videoaulas a gente tem 40 delas. Caraca, cara, que já massa. Já gravadas. Cara. Que massa, cara. Que massa. Conta um pouquinho da história, do que a gente tava falando, de como que era essa jornada sua no MMA, cara, Pride, e aí vai pro Strike Force. Você lutou o Strike Force uma luta só e não lutou mais, porque foi bem na transição pro UFC, não foi isso? Na verdade, eu tava numa guerra... Pra me colocar no UFC. Na verdade, eu já tive ótimos amigos que são empresários grandes que tentaram. Posso citar um deles aqui que eu amo, Alex Davis. Brigou a vida inteira, desde o Pride, para me trazer naquela transição Pride-UFC. Ele sempre tentou me colocar lá. E a minha guerra foi, tipo assim, foi pessoal. Eu fechei contrato com uma empresa. Alchemist, Unium, enfim, uma empresa americana que já agenciava uma galera e tava vindo pra BTT pegando uma galera lá e falou: não, a gente vai botar tudo pra lutar, não sei o que, começaram a fazer um trabalho legal, fizeram um ótimo trabalho aí fora com o meu nome em cima da criação do Anaconda Choke, tudo. Só que eu tava trabalhando muito pra conseguir pro UFC, eu mesmo, mexendo meus pauzinhos, meus networks, até porque o UFC veio pro Brasil, foi uma época que o UFC tava vindo pro Brasil, tava começando o primeiro TUF, coisas todas estavam começando a acontecer, e muitos amigos meus estavam ligados a essa vinda do UFC pra cá, então diversos comentaram meu nome ali, e rolou a oportunidade de eu conhecer um representante lá num jantar, e bater um papo, um negócio. Ele falou, pô, me entrega um DVD seu, alguma coisa, que eu vou mostrar lá pro Joey Silva, na época era o Joey Silva, que era o matchmaker, que a gente vê. Entreguei pra ele, mais uma vez, se Deus quiser, foi apenas um jantar. Tô eu treinando, me liga um amigo, que na época tava fazendo, era a empresa que tava produzindo o UFC no Rio, que ele tava em Las Vegas, ele me liga, pô, meu tio, tô aqui, teu nome rolou aqui. Só que tá tendo um problema que eles não sabem quem é teu empresário. Tu vai lutar, mas os caras estão querendo saber pra quem liga. Caraca. Falaram que tu tá agenciado pelo... Falou o nome do empresário americano. Uhum. E o pessoal que tá falando que tu é agenciado pelo Alex Davis. Então tá rolando esse problema aqui. Pô, posso resolver esse problema aqui pra tu? Tipo, posso fazer isso acontecer? Eu falei, pô, claro, pode. Tipo assim, me... Tá aí, cara, não quero ganhar nada não, mas eu já tô com os caras aqui, eu posso responder por você. Falei, tá bom, já te ligo. Eu tava fazendo uma sauna, eu tinha acabado de treinar, eu falei, caraca, meu, será? Aí os caras, aí ele me liga de novo, ó, tem duas opções. Ou tu luta mês que vem no Strike Force em Vegas, você vencendo, eles vão te botar no UFC, na categoria aqui, 66 quilos, em Vegas foi 70 quilos. Então foi logo quando o UFC comprou o Strike Force mesmo, né? Já tava organizando como um evento só, né? Ou você entra no TUF, ia ter o primeiro TUF, eles vão te botar aqui direto no TUF, tem essas duas oportunidades, escolhe aí logo. Aí eu falei, pô, Strike Force, Vegas, irmão. Porra, demais. Eu tinha acabado de vir de Vegas, sei lá, eu tava com um amigo que mora lá.
pô, Miltinho, quando tu vier lutar, eu falei, mano, daqui a pouco eu tô aí lutando. Eu lembro que eu falei isso no carro, daqui a pouco eu tô vindo aí lutando, vai ter que me aturar. Que eu falei, irmão, pode fechar essa luta lá em Vegas pra mim. Que aí, pô, no dia seguinte, eu já liguei pro meu empresário, ó, tá acontecendo isso e isso, já passei teu contato, vão entregar tudo aí pra tu, a gente fecha. Foi isso. Então, por isso que eu digo, quem me colocou no UFC fui eu. Foi minhas próprias. Então jamais, irmão, jamais desacredite do teu sonho, da tua vontade, de onde tu quer chegar. Só você vai te colocar lá. Só você. Tu pode ter uma ajuda ou outra, mas na verdade só você. Mais ninguém vai te colocar lá. É. E daí foi isso. Lutei no UFC, no Strike Force. Quando eu saí, fiz uma luta exemplar. Foi. Quando eu saí, o Sean Shelby já chegou. Pô, Miltinho, tu bate 66? Tô precisando de um 66. Eu falei, bato. Pô, ele bate mesmo. Eu falei, pô, nem entrei na sauna pra bater 70. Ele falou, então tá, tua próxima luta é no UFC. Caralho, que massa, também. Cara. Aí eu já fui comemorar em Vegas como, né? Puta, pô, comemorou pouco, né? No lugar certo ainda, né? Graças a Deus. Cara, o Strike Force era um puta evento legal, né, cara? Foi uma... Dá pra entender a visão do UFC de não querer a competitividade, de ter comprado o evento, mas eles podiam ter deixado, né, cara? Não precisava... Como esses outros eventos que tem, a gente tem um Contender, né, hoje em dia. É, então, exatamente. Ser, né? Até pela marca, a marca é muito forte. É, então, podia ter virar uma porta de entrada pros caras, mas... É esse marketing deles lá... É muito ruim, né, cara? Marketing dos caras aqui é muito ruim, cara. É muito ruim mesmo. É muito ruim mesmo. E essa história do triângulo de mão aí? Você criou isso daí quando? Foi na época da luta livre ainda, né? Cara, 1998, se eu não me engano. Tem tempo, né? Cara, como que... É muito louco pensar numa parada dessa. Como que cria uma parada dessa? Eu sempre falei isso. Como é que cria uma coisa? Pô, eu desconheço. Tipo, eu sempre brinquei. Pô, quem cria realmente esse tipo de coisa é Deus. Só Deus pode criar. Eu nunca criei triângulo de mão. Todas as minhas, na época, minhas entrevistas, pô, que você é o criador do triângulo de mão? Falei, não, criador não. Tava ali, eu só usei, né? As pessoas dizem que eu criei. Agora, se já existia, eu não sei. Eu sei que eu fui o... Sou conhecido em ser o primeiro a colocar isso no... Em prática. Em prática. Na verdade, eu fui procurar treino na Universidade Gama Filho, que é onde era o centro da luta olímpica brasileira, o início, né? Tinha um tatame lá maravilhoso, judô, jiu-jitsu, luta livre e greco-romana. E eu fui lá. E lá eu aprendi o rolê de três pontos. Só que na luta olímpica a gente não finaliza, né? E rolou o rolê de três pontos. Pô, pra mim foi melhor, foi ótimo, porque eu tinha um bom sprawl. Então, pô, fazia o sprawl, já pegava, conseguia fazer o rolê de três pontos. Até era isso que me deixava até... Era um dos golpes, melhores golpes que eu tinha lá na época que eu treinava na Gama Filho. Fui pra academia treinar. Falei, pô, vamos ver se tem um encaixe aqui, assim. Pai, comecei a encaixar. Comecei a entender a posição. Caraca, pô, sai daqui. Pô, sai daqui. Pô, sai. Aí no primeiro dia eu já comecei a pegar todo mundo. Aí vai. Começa a pegar um, dois, sim, três. Caraca, nunca vi isso. Pô, nunca vi isso. Nunca vi isso. Nunca vi isso. Aí isso vai aumentando. Vai aumentando. Aí tu começa a pegar o pessoal do campeonato. Ninguém nunca viu. Ninguém nunca viu. Ninguém nunca falou sobre isso. E fica essa fome, só tu finaliza. Aí, porra, um já começa a pegar, um já começa a te dar valor por isso. Pô, eu peguei aquele teu golpe, não sei o que, e foi criando isso. Cara. Mas eu sempre bati na tecla. Ó, eu não gosto de ficar com, ah, eu sou bom, ah, eu sou bonitão, ah, eu sou o criador. Não. As pessoas dizem, as pessoas que falam que eu criei. Entendeu? Mas na verdade existe realmente esse ponto da criação, eu sei disso, eu não gosto de ficar batendo. Mas, tipo, quando. Eu bato na tecla quando um cara que, sei lá, nasceu em 1999, ele hoje está dizendo que inventou o triângulo de mão, sei lá, invertido. Pô, cara, tu nasceu no ano que eu fiz o negócio pela primeira vez, como é que pode? Então não bate, entendeu? É foda. Eu tenho foto de campeonato brasileiro de luta livre, sei lá, poucos, nunca. Nessa época ouviram falar que tinha um campeonato brasileiro de luta livre. Pegando o treino de mão, 1900 e é exatamente isso, 99. Uhum. Eu pegando a posição. Então tem muito tempo mesmo, muito tempo. Aí, tipo,
depois disso vai né, mas a gente já fazia, mas tinha outro nome. Virou... Muita gente para dormir na posição, né? É, pô, demais. O cat dela, a pessoa não acha que está sendo finalizada. Não tem um incômodo no gogó, não tem. Na verdade, ela corta a passagem do sangue e dá o apagão, entendeu? É, porra, é demais, é demais. Porque... Na época do submission, né, que era febre antes do MMA, o submission, quando começou o negócio de no-gi, todo o campeonato era submission, né? Tudo submission, wrestling, grappling, pegava todo mundo. Todo mundo. Muito louco, né, cara? Vai ter a galera ouvindo aí que já caiu aqui já. Com certeza vai ter. Com certeza vai ter. E é muito... Cara, é... E aí vai aquela coisa, né, de ser visionário até, de achar um negócio e falar assim, porra, tem um negócio aqui, vamos... E vai, treina. Porque, bicho, é movimento, né, cara? Tipo, ninguém nunca usou, você viu um negócio ali que você falou, pô, diferente isso, vou tentar. Deu certo, e aí desanda a coisa toda, né? Caralho, que legal! O meu jogo é o contrário do ortodoxo. Você conhecer meu jogo, ver eu treinando, grandes nomes da luta já vieram aqui, multicampeões mundiais já vieram treinar, pegar posição comigo aqui, e eles... Eu tenho um feedback dessas pessoas. Pessoas até que, pô, hoje em dia... Ah, você tá sendo polite pra caramba também, né, cara? Você é um cara respeitadíssimo no mundo. Você é respeitado por mestre, por professor, por lutador, que é... Pô, Eles vieram fazer uma entrevista aqui. Pô, sou teu fã. Falei, caralho, maneiro, também sou teu fã. Pô, maluco, pô, luta pra caralho. E tipo, não, mano. Eu nem lutava, tu já tava lutando lá... Tava querendo ser jogador de futebol, tu já tava lutando lá no evento tal. Eu falei, caraca, eu nem relaciono que o cara é de outra geração, tá entendendo? Exatamente. Então, esse feedback da pessoa, pô, fala, caraca, nunca vi isso. Pô, esse jiu-jitsu eu nunca vi. Caraca, essa posição eu nunca vi. Então, vai ver, eu tô botando 80 posições ali. Agora a parte que eu tô fazendo das videoaulas é mostrar o básico. Uhum. É tipo assim, é o realmente pro intermediário, mas mostrando detalhe por detalhe, tirando todos os coisas. Porque o que eu tenho de 80 posições que eu mostrei, sem mentira, 70, mais de 70 posições são coisas minhas. Assim, movimentos que eu faço, entendeu? Se tem um ou outro que faz, mano, é um percentual de 1% no mundo, sim, da luta. Sim. O cara faz por também ter uma naturalidade de pegar o movimento, de ter o jeito, entendeu? Então esse negócio de criar aí é uma das coisas que eu mais gosto de fazer. Sim, não é criar, na verdade, criar. Na verdade, tudo já existe, o movimento está ali. Jiu-jitsu é movimento. Exato. Né? É movimento todo. É só você pegar o time do negócio. E aperfeiçoar, de repente encaixa melhor para... Pô, um negócio que encaixa para você não encaixa para mim, o que, entendeu? Então é exatamente isso, é ter o feeling de falar, porra, eu sou bom nisso aqui, vou aperfeiçoar e usar, né? Construir em cima do que tu não sabe, né? Tu não sabe desse jeito, mas de repente tem uma outra pegada, um outro jeito que é melhor pro cara que tem um braço mais curto. Eu falo muito sobre isso. As pessoas acham que o triângulo de mão é para quem tem braço grande. Pelo contrário, se você souber realmente como é que encaixa o triângulo de mão, você vai ver que você nem precisa do braço grande, ele até te atrapalha. Tem um cara do UFC lá, quem que é? É o Ovsen Prooks, não é isso? Que usou bastante o Anaconda Choke. Quer ver? Ele pegou acho que uns 4, 5 caras no... Quer ver? Tem uma galera que usa. Anaconda. O Vicente Luque também. É o último UFC no Rio. Ele, porra, Miltinho, a gente já tinha se falado. Porra, Miltinho, eu te dizer. Porra, aprendi essa Anaconda Choke vendo tu fazendo, não sei o quê. Me mal, né, cara? Me mal. Eu vejo que ele, pô, finaliza muito bem. Até a estreia dele foi com o triângulo de mão, né? Foi maneiro, irmão, maneiro. É legal tu ver. Ó, a gente teve uma... Deu uma caída na parada aqui. Voltamos. A gente tava falando do... A gente acabou com o Vicente Luque, que finalizou também usando aquilo lá e veio pra você e falou, porra, que legal, aprendi e tal. Isso é demais, né, cara? Você vê cara no mais alto nível ali usando uma técnica que você criou lá atrás e o cara volta e faz assim, porra, bicho, obrigado. Isso é muito louco isso, né, cara? Essa acho que é a maior satisfação, assim, do dever cumprido, é isso, né? Tu saber que o legado tá tendo continuidade. Você vê meu telefone, volte meu. Eu posso nem estar vendo o combate, por um acaso.
se tem alguma luta, sei lá, a grande maioria dos triângulos de mãos finalizados e tá rolando muito combate, sempre tem um comentarista falando, Rod, Carlão, todo mundo, Minotauro, enfim, todos que estão lá, sempre fala, pô, meu time Vieira, com a triângulo de mão, não sei o que, eu tô sempre lembrando, aí sempre alguém vai, já manda aqui, ou faz um story, você manda pra mim, ó, oh, tão falando de tu, eu falei, massa, alguém finalizando o triângulo de mão, já sei o que muito é. Muito louco isso, entendeu? Na cara. Você já tem esse padrão. Você não tem vontade, uma coisa que começou e virou muito aqui nos Estados Unidos, e tá aí também, acho, essas super lutas de jiu-jitsu, de sem kimono, cê, proposta eu sei que deve chover aí, mas... Eu tenho vontade sim, né, de... É só me chamar, como eu falei, é só me chamar e eu luto. Na verdade, a última, assim, de luta foi na Copa Pódio. Uhum. O pessoal da Copa Pódio me chamou aqui no Brasil e, pô, foi um evento irado também, lutou uma galera pô, de alto nível, Copa Pódio, assim, é padrão internacional e, pô, muito bem pago. O Jefferson, né, que é o criador do evento, faz um evento, assim, excepcional. E foi o último que eu lutei, assim, de, tipo, assim, luta casada. Luta casada, né, Tô esperando, cara, é só convidar, você tem que convidar, entendeu? É. Legal, cara, pô, ficar na expectativa. Isso deu um boom. Vai ter um evento aqui no Brasil, né, recebi até uma conversa, acho que... Não entrei nesse, mas com um próximo eles estão querendo a minha presença. Eu tô esperando, só chamar. Como é que chama? É o BJJ... Bet. Isso. Então, esses caras começaram forte, né, cara? Até faz 2-3 semanas que começaram a anunciar isso daí, né? É. Tinha até a luta do Verdun com o Bochecha, que acabou caindo, porque um dos dois machucou. Acho que foi o Bochecha que machucou, não foi isso? Fiquei sabendo hoje também que eu vi ali uma matéria, alguém escreveu. Tinha um post deles, alguém escreveu, pô, caiu a luta do Verdun, não sei o que. Cara, mas é muito legal, mas isso mostra a força que tá tendo. Pô, você vê, na época, na tua época, né, cara, pro cara conseguir fazer uma grana, o cara tinha que parar e abrir uma escola, né? Foi o que você fez, né? Tipo, hoje em dia, você vê a molecada, cara, de 20 e poucos anos, os caras pegam só jiu-jitsu, cara. Os caras não precisam nem lutar MMA e tão bem, ganhando uma grana. Bom, né? Bom. Isso é o futuro. O futuro do MMA tinha que estar crescendo também. Foi o que a gente comentou. A gente vê uma crescente na valorização do jiu-jitsu que a gente não vê no MMA. Então, você acha que rola, de repente, uma banalização, vamos dizer assim, de começar muito evento, muito lutador, baratear também a parada? Você acha que corre esse risco? Com certeza. Se for entrar assim no debate disso, é uma coisa até, como é que eu posso dizer a palavra, vamos errar aqui, é tipo quando alguém fala que um animal no circo, ele está sendo sacrificado, ele está sofrendo, ou num zoológico, não é o habitat dele, tá, ele não tá. É o que fazem com o lutador de MMA hoje em dia. Vocês estão usando um ser humano, entendeu? Vocês colocam um cara para lutar ali, o cara quer desespero, porque ele sonha com aquilo, em ser um campeão, o cara pô, começa a carreira, não sabe nem lutar, pega um treinador aí meio doidão, meio maluco, que pô, sem freio, sem, enfim, critérios, coloca o cara pra lutar, assim, o cara, pô, não tem uma graduação no jiu-jitsu, não tem uma graduação na coisa, só porque o cara, assim, é um porradeiro. Uhum. E ele cresce ali apanhando, ele cresce ali se machucando, vai ver daqui a pouco que tá todo ferrado aí, e a grande maioria, né, como qualquer outro esporte, não é fácil, a grande maioria não vai pra frente e só fica sofrido. Enquanto isso, o mercado vai andando, o mercado vai ganhando, entendeu? Uhum. Porque, pô, a gente sempre escuta aquela história, por não ter patrocínio, não tô ganhando dinheiro, não sei o quê, mentira, né, cara? Todo mundo coloca o dinheiro no bolso. Então, paga menos o lutador pro dinheiro no bolso ficar melhor. Isso é a realidade. Tá, tô falando dos eventos, né, claro. Lógico. Não todos, lógico, não generalizando, a gente tem grandes eventos que valorizam os lutadores. Eu mesmo tenho vários, eu nunca fui um cara que lutei com pouco dinheiro. Até você pode ver no meu cara, tem tipo assim, lutou uma vez, lutou depois, 6 meses depois. É porque por merreca ninguém é muito me levar. Levava a torcida, levava pessoas importantes pro estádio.
levar uma visibilidade de internet, que na época que eu lutava nem existia essas coisas, eu já tinha um padrão diferenciado. Uhum. Pô, só mídia pro evento, trazer em tudo. Pô, ainda quer me pagar pouco? Não, me valorizar, eu sempre me valorizei muito. E porque não existe lutador, você faz um evento inteiro sem pagar o cara. É engraçado quando falando esse... inteiro e o cara não ganha nada. Nossa, nada. Loucura, né? Cara? Loucura. É R$0. Não é chegar ali e, pô, lutar um jiu-jitsu. É, pô, é perder peso. É entrar numa sauna sem até saber fazer uma sauna. É a porra, é alimentação, é dieta, é treino, pô, é tudo. Entendeu? É tudo, se eu digo cara. Que você não sabe fazer isso, não digo quem já tá no nível de perder, mesmo assim tá ganhando. Eu digo uma galera nova que tá querendo chegar e, pô, a gente vê um nível assim do que é uma sacanagem feita, na verdade. Exato. Tem que acabar essa coisa de tipo, ah, eu vou te dar, você vai ganhar a exposição. Não é isso? Pô. Vai lutar no Sherdog! Vou botar teu nome no Sherdog, todo mundo vai ver. Ninguém vai ver. Pra quem não sabe, o Sherdog, se você mandar um e-mail pra ele, né, que fica aí, você redigir um bom e-mail, explicar o que você tem, o que você quer trocar, ou no seu cartel, ou o que tiver ruim, ou se você quiser entrar no cartel do Sherdog ali, mano, redige um e-mail bem feito. Os caras vão consertar pra você. Tem gente que até cobra pra consertar no Sherdog. Onde já se viu? Caraca, bicho. Aqui no Brasil. A gente bate de frente com todas essas coisas. É. Bom, você tem o seu time aí, né? Você convive com tudo isso, né? Eu falo isso por experiência. Eu ficava pedindo pros outros pra corrigir Sherdog de atletas meus ou atletas que não tinham botado luta. Tu tinha que pedir pra outra pessoa. Eu tenho uma pessoa que trabalha hoje pra mim que tem uma relação ótima com o Sherdog. Que eu preciso mudar. Sai um cara aqui da academia, a primeira coisa que eu faço, tira, se tá no Sherdog, tira do Sherdog o nome dele, entendeu? Agora, enfim. É. Você com os seus atletas aí, você tá, o pessoal tem lutado aonde? Quais? Tem evento bom de MMA no Brasil já também, não tem? É, eventos tão bons, cara. O Footry, que o Footry UFC, que tá colocando também diversos atletas no UFC, ele, a gente está com alguns atletas lá no evento, é o próprio Chotô Brasil, que, pô, eu tenho, desde nesses 6 anos eu já tive, na verdade, 3 cinturões do Chotô, né? A gente tem um ainda com o Elbi Silva, que está indo para lutar o Future aí também, tem o Neném, que é campeão dos Caos, do Strike, que são eventos de K1 aqui no Brasil. O Chotô passa no Fight Pass do UFC, não passa? Passa, aqui nos Estados Unidos, mas estava passando. É. Falar que passe não está mais passando, mas sempre passou. Uhum. E a gente tem. Vamos para uma disputa agora com o Neném também, para a disputa da categoria de 61 quilos, do Chotô. E a gente tem bastante evento legal aqui no Brasil, cara. Que massa. A gente está falando aqui da parte ruim. Realmente, porque a gente tem que falar, porque um dia tem que acabar essa parte. A gente tem que ser honesto, né, cara? Tem que falar a realidade. Não adianta criar uma expectativa que não existe, né, cara? Lutador de MMA não é só UFC, não é só alegria, não é só champanhe. Bicho, eu tive há 2 semanas atrás o Marcos Maluco, aqui, lutador do UFC. E como é que foi a preparação? Porra, cara, não consegui treinar direito. Tava trabalhando numa construção, aqui, trabalhando em construção, pra conseguir pagar as contas, e, porra, não treinava quando deu, cara, porra, teve dia que eu ficava tão cansado que eu não conseguia treinar, e o cara é lutador do UFC, bicho, e trabalha aqui na construção, ele falou ainda que se ferrou porque ele queria mostrar serviço pros caras, você vê o nível, eu tava precisando de trabalho, cara. Queria mostrar serviço pros caras, e aí ele trabalhava duro pra caramba, aí os caras mandaram acho que 2 caras embora e deixaram ele trabalhando sozinho por 3. Ele falou, pô, me ferrei, cara. Mas, pô, entendeu? Eu uso muito isso que eu tava falando aí com meus atletas, conversando com eles. Eu falo assim, cara, nem sempre um cinturão do UFC ou do maior evento do mundo que tiver aí, nem sempre o título da Copa do Mundo vai ser o que vai te fazer ser uma pessoa bem sucedida. É que lá na frente, não vai ser de repente o cinturão que lá na frente tu vai olhar pra trás e vai falar, caraca, tô feliz com o que eu fiz. Pô, tô estabilizado. Nem sempre é isso. É.
Na verdade, para você, na construção do caminho para conseguir esse cinturão, é onde você vai construindo o teu sucesso, a tua felicidade. Você não pode focar só lá no grande prêmio e não se estruturar até chegar nele. Fala isso para eles. Hoje eu sou um cara que não tive o cinturão que eu mais quis na minha vida. Porque foi um cinturão da UFC, lógico, no meu esporte, a Copa do Mundo do meu esporte. Sim. Eu queria estar no topo, eu não tive. Mas eu recebo aluno aqui que outro dia chegou para mim e falou: cara, eu vi o fulano de tal de trem. Um aluno meu que é policial, que falou que teve uma parada no trem. O cara que eu deve ser andando no trem, cara. Eu falei: é, acontece, né, irmão? Tu acha que o UFC tem que explicar a história pro cara? É. O cara é leigo, o cara é fã. E não entende isso como a história que você contou, exato, como essa que eu tô contando, como muitas outras. Então acho que nessa caminhada você tem que ir estruturando a tua estrada, o teu caminho, pra, pô, hoje você ser feliz que nem eu sou, cara. Tipo assim, exatamente. Como falei, eu fiz o cinturão do meu maior evento. Eu tenho os maiores eventos do mundo, viajei o mundo inteiro, sabe? Se quer saber a minha história mesmo, eu nunca imaginava que ia sair do Rio de Janeiro para viajar para algum lugar. Tive todas as dificuldades com a minha família, com tudo, mas hoje, cara, vocês vierem aqui ver a minha academia, a minha estrutura que eu tenho, a vida que eu tenho, meus filhos, E tá feliz, né, cara? Tá bem, saudável, pô, acabou. Não precisa do cinturão, tá? Só que você tem que brigar a tua vida inteira como se tu quisesse ele. Exato. Porque se tu brigar de verdade a tua vida inteira, tu tá construindo coisas de verdade. Demais. Entendeu? Demais. Irmãozão, vamos ficar por aqui. Só que, ó, quando ficar pronto o teu... Tem nome já, o curso? Cara, na verdade é Miltinho Vieira, é o curso online. Eu já pensei em criar alguma coisa, inventar um nome... Mas é uma coisa, a parada tá bem, realmente tem, bem low profile, assim, a parada, pô, tem um visual irado, assim, bonito, clean, sabe? E a parada é Milton Vieira, é minha técnica mesmo, entendeu? São as posições, tá relacionada a Rio Fighters, que é a minha academia, a gente sempre fecha com a logo da academia, e é isso, né? A galera vai aprender, vai se divertir muito. E vamos fazer essa conexão para eu poder botar uma aula aqui e a gente fazer uma conexão com o MMA hoje, e o Fighters e as posições. Demais, era isso que eu ia falar agora, então. Vamos, passa de novo o teu Instagram. Tem Instagram da Rio Fighters? A Rio Fighters é arroba Rio Fighters. E o Instagram do Miltinho Vieira, arroba Miltinho Vieira MMA. MMA. Aí eu vou botar o link, o link não, né? Eu vou botar o endereço aqui. Galera que estiver ouvindo, vai lá e confere, que quando você estiver ouvindo isso, vai ter lá uma préviazinha do vídeo do Miltinho Vieira pra vocês darem uma olhada. Pô, demais, demais. Tô empolgadão pra ver agora. Aí quando lançar, quando tiver lançado, assim, ó. Lançar, vou te mandar um link de acesso aí de presente. Pô, agora sim, pô. Aí quando tiver ao vivo e funcionando a parada, vamos fazer outro e falar, ó, aí tá lá, aí a gente faz um falando só do programa. O que você acha? Perfeito. Fechou? Perfeito. Show de bola. Demais, então. Irmãozão, Miltinho Vieira. Porra, obrigado pela moral, foi demais bater um papo com você, uma honra, prazerzão, irmão, valeu. Obrigado pelo carinho, um abraço a todos aí que estão ligados na gente, fiquem com Deus. Valeu, fera, obrigado, irmão. Miltinho Vieira. Eu sabe. Valeu.